E a MyTV veio conversar com um artista tão importante aqui na Mostra de Arquitetura. Ele está tendo um destaque, ele não, né? O trabalho dele, os trabalhos que ele fez praticamente toda a casa da Mai, ele deixou toda ilustrada, que é o Diego. Diego, seja bem-vindo à Mai TV. Muito obrigado, Gustavo. Realmente é um prazer imenso fazer parte desse evento. É magnífico, né? Essa mostra que foi feita com tanto carinho aí pelos organizadores. E é sempre um privilégio fazer parte de um evento desse. As suas obras, as suas artes aqui, que estão expostas nos muros, nos ambientes, no pub, no restaurante. Inclusive aqui onde a gente está, aqui no ambiente da Classe Grand, que isso. Ficou incrível. Está recebendo tantos elogios. Lógico, vou ter que conversar com o Diego para saber toda a sua história, né, Diego? Como que você começou? Eu, na verdade, comecei juntamente com a minha esposa, né? O nosso trabalho é junto, nós trabalhamos, todas essas intervenções a gente faz juntos. Então, começou a partir de ela era decoradora, né? A minha mãe também foi decoradora há muitos anos, só que a gente começou a executar, a fazer essas intervenções em casa, né? E ela começou a apresentar para os arquitetos gostaram e começaram a nos recomendar trabalhos, né? Nós fizemos, o primeiro convite foi da Janaína, da Carrancas Bioarquitetura, ali o muro lateral do restaurante Bussolé, né? Depois tivemos a fachada também, esse teto aqui da Classe Grand, esse trabalho aqui atrás, que foi feita essa pintura, né? Que é um geométrico no estilo poligonal, né? Que ele une os cantos, então esse daí, esse efeito 2D, esse efeito 3D para os trabalhos. E ao todo foram 11 trabalhos aqui, desde a fachada até o pier lá embaixo, as chapas que estão em cima no muro também. Então, muito. E qual que é o seu processo criativo? Aqui no ambiente da Classe Grand, eu estou vendo que esse teto está incrível, a criatividade de vocês. Eu nunca pensaria nisso. Todo em corda, né? Você vem aqui ou foi o pedido do arquiteto? Já sai na hora. Como que acontece isso para as pessoas entenderem? A gente faz também assim, o arquiteto pode nos pedir, nos solicitar, né? Falou, olha, eu quero isso, isso daqui, vai lá e faz. Daí a gente vai e reproduz o que ele pede. Como também o arquiteto pode dar a liberdade para a gente, o arquiteto ou o cliente, para a gente produzir. Falou, olha, eu tenho uma parede assim, preciso de uma intervenção, né, com luz ou sem luz ou com pintura e com determinado efeito. Aí a gente produz, cria, apresenta a proposta manual, né, o desenho manual para o cliente, e daí dentro disso a gente executa. Mas esse estilo de arte aqui normalmente é bem intuitivo. Aqui, né? Na Maia os arquitetos pediram alguma coisa ou deixou você criar? Deixou criar. Aqui foi bem, quase tudo à vontade, assim. Então aqui veio tudo mesmo da criatividade. Faz o convite para quem está em casa, para acompanhar suas redes sociais e também entrar em contato com você, quem gostou muito, com certeza. Muita gente vai entrar em contato com você para saber um pouquinho mais do trabalho da Reinvent. Beleza. Gente, o nosso trabalho chama Reinvent Arte e Design, tá? A nossa fanpage é Reinvent Arte e Design também no Facebook e no Instagram, @ReinventADI, de Arte, Design e Interiores. Então vai lá, segue a gente tem uma pegada bem informal, uma forma de fazer as coisas bem leve e acredito que vocês vão gostar. Parabéns, Diego, para você, para sua esposa, pelos esses trabalhos belíssimos. Obrigado. E que está recebendo tantos elogios. Obrigado. E eu fico por aqui, eu volto a qualquer momento falando mais na Mai TV, aqui na Multitv.